Galera, mais um dia aí na peleja aí, lutando aqui para baixar o poço aqui. Nós estamos dragando aí, direto do pôr do sol, investindo esse vídeo aí para vocês aí. Para você ver como é que é dragar um poço com a draga elétrica. Essa draga é uma draga de 15 CV de baixa rotação, elétrica. Entrada e saída de 3,75, como é conhecida. Então, galera, a gente tá aqui esgotando ele. Daqui a pouco ele começa a puxar areia, que ele tem muita água. Então, primeiro tem que baixar a água para poder entrar para dentro, para nós dar continuidade dragando ele. Então, galera, já foi uns 3 dias que eu tô nessa peleja aqui lutando aqui. Mas se Deus quiser, primeiramente, nós vamos baixar ele. E esse buraco aqui é o seguinte: isso aqui foi uma reta escavadeira que veio aqui, trabalhou 8 horas, 9 horas, 8 horas mais ou menos. Trabalhou a semana passada aqui, nós já faz 3 dias que tá aqui na peleja aqui. Eu vou mostrar aqui com o meu menino aqui. O buraco aqui é aqui, ó. Poço muito grande. Esse poço tem 6 metros de diâmetro mais ou menos, com uns anel de 60 centímetros. Então nós estamos baixando para melhorar a água para nós aqui, se Deus quiser. Então eu quero que vocês acompanhem aqui direto do canal Antônio Henrique Amorim, exclusivamente essa matéria para vocês aí, ó. Para vocês que pretendem ter um poço, não só é querer não. Tem que ter muita dedicação, vontade de trabalho, trabalhar muito. E saber trabalhar com isso aqui, porque se tiver, não tiver paciência, não trabalha não. Então a gente vai rodar ele em volta dele aqui todinha. Meu menino tá lá dentro, lá segurando o mangote lá, e a draga tá aqui, puxando aqui, ó. Você vai ver o cano d'água aqui que ele puxa aqui com areia aqui, ó. Mesmo que seja uma máquina, é muito devagar, tem que ir devagar, porque as coisas do jeito que tem que ser. Isso aqui, ó, foi a areia que ela puxou aqui, ó. Olha o banco de areia que ela já fez aqui, ó. Então, agora não vai ser possível nós mostrar você ela puxando, porque eu tô mostrando essa matéria pra vocês aí. Aí tem que ir mais tarde que ela vai dragar. Mas isso aqui foi ontem ela aqui. Bora. Olha lá, nós vamos lá pra... Nós vamos lá pro começo final do chão, lá pra você ver. Aqui já tem... Já tem bem cinco quando alongar lá pra frente, ela tá mandando aí, ó. Isso aqui chama dragar poço, isso aqui, ó. Tem a dragação de areia e tem a dragação de minério também, pra dragar minério. Então, no caso, essa daqui é pra baixar o poço da gente aqui. Olha o cano d'água aqui, ó. Ela já tá dragando, ó. Olha a cor da água aqui, ó. Olha, vou mostrar aqui a você, porque tá forte demais, mas vou mostrar a você que tá saindo areia, ó. Tá vendo? Areia com pedra. Então, galera, você fica aí curtindo mais um pouco esse vídeo aí. Canal Antônio Henrique Amorim, verve da roça pra cidade grande. O que nós podemos mostrar a você é isso aí. Nós tentar melhorar nossos vídeos, mostrando o cotidiano, o dia a dia da vida da gente aqui, pro rumo do campo. Então nós somos da roça mesmo. Então, a gente pede a vocês que se inscrevam no nosso canal, dá o like e faça seu comentário. A gente vai deixar passar mais um pouquinho aqui, ó. Você vê que ela tá puxando areia, ó. Tá vendo? É porque é muito forte. É muito forte. Aqui, ó. Então, galera, é isso aí, mais uma vez aí, exclusivamente do Sítio Pôr do Sol, pra cidade grande aí, mostrando o que nós sabemos fazer e de quem nós vamos aqui. Mostrando aí, dragando poço aí, ó, pra melhorar as águas da gente aqui, ó. A gente vai mostrar a final, o onde ele tá lá no final lá, ó. Então, galera, isso aqui nós vamos de capim, isso ficou assim. Então, nós de planta, nós temos que baixar mesmo, porque nós estamos no meio do ano, então a gente tem que fazer a nossa parte da gente. A natureza é muito perfeita e Jesus primeiramente, mas a gente tem que fazer a nossa parte, tem que fazer as águas da gente aqui, é com força que a gente vai. Então você que gosta do canal Antônio Henrique Amorim, essa matéria aí exclusivamente é para vocês aí. Obrigado aí, se inscreva no nosso canal, ajuda a gente, monetiza nosso canal aí. Valeu aí, obrigado aí.